são pontualmente 12 horas, 13 horas, aliás, 12 horas o quê, mano? 13 horas. Foi essa com efeito, né? Não, né? 13 horas e 37 minutos, 13 e 37. Vamos aqui levando nossa programação com a nossa maior audiência no horário, como nós anunciamos aí, né, na abertura do nosso programa. A participação do nosso amigo irmão Irã está aqui com a gente. Também o pastor, né? Pastor aí, Jailson, da Casa da Benção, que participando, falando sobre esse grande evento que vai estar acontecendo aqui na São Felipe, dentro de breve. Mas aqui vamos conhecer os detalhes com a participação dele também. Inicialmente, vamos ouvir o boa tarde do pastor Jailson aqui com a gente. Boa tarde, pastor. Boa tarde, JC. Boa tarde a todos os moradores e munícipes de São Felipe. Quero agradecer a oportunidade que nos foi franqueada nessa tarde. E a gente vai falar um pouco sobre a festividade que vai acontecer aí no dia 11 de outubro, com a presença do grande cantor da música gospel, o Robson Monteiro. O amigo Irã também, que sempre participativo com a gente, e hoje, né, participando do nosso programa. Boa tarde, Irã. Boa tarde, JC. É uma honra estar aqui também com você no seu programa. Estamos gratos sempre pelas portas abertas. E vamos falar um pouco sobre esse grande evento, né? Que vai vir para o nosso município dia 11 de outubro, aqui em São Felipe, na igreja Casa da Benção, na direção do pastor Jailson Fonseca, que é meu pastor. Muito bem, né? Pastor, já tá quanto tempo aqui em São Felipe? É filho de São Felipe? Fala um pouquinho de sua chegada, sua história também, pastor. A minha chegada, eu comecei vindo dando assistência à saudosa pastora Ivonete, até então pastora. Ela passou por um processo de luta contra uma enfermidade, mas aprove Deus recolhê-la e a gente acabou assumindo o pastoreio da Igreja Casa da Benção. Tem um ano já que aportei aqui em São Felipe, já me sinto até um São Filipense, e vim para aqui para somar, para fazer algo de diferente na cidade, com as pessoas da cidade, na ajuda, no acolhimento, e sendo sempre um guia espiritual para aqueles que necessitam. Qual a primeira impressão que o senhor teve aqui da cidade, do povo de São Felipe? O povo de São Felipe é um povo ordeiro, um povo tranquilo, pacato, é um povo hospitaleiro também, que é um carinho muito grande pelas pessoas que vêm para poder ficar na cidade. Não tenho do que reclamar, não. Até aqui não tenho do que reclamar, e o povo me abraçou, gostou da minha vinda para aqui, e a gente está junto aqui para somar com todo mundo. Esse grande evento agora é dia 11, né? Promete. O Irã tinha me falado um tempo lá atrás aí, ele falava, sempre citava aí, olha, a gente em breve vai lá na rádio participar, vamos fazer aí, né? Vamos fazer um grande evento, com certeza vai estar aí, mobilizando toda a cidade em torno aí, dessa ação que está sendo feita aí, no dia 11. Fala um pouquinho sobre essa programação. Irã também, o pastor, fala um pouquinho sobre a programação do dia 11. Essa programação do dia 11, ela nasceu no coração, primeiro eu acredito que nasceu no coração de Deus, depois passou pelo coração do evangelista Irã, e ele, conversando comigo, colocou em prática, e agora no dia 11 vai acontecer para a glória do nome do Senhor Jesus. Irã, pode dar mais detalhes sobre o evento? Pronto, JC. O evento, com a permissão de Deus também, com a bênção do meu pastor, né, Jesus Fonseca, porque a parte de Deus eu tenho um líder maior, que é o meu pastor, que eu tenho um grande respeito, e através dele, ele me deu a oportunidade, carta branca, para fazer esse evento. E estamos juntos, batalhando para que tudo ocorra bem. Para quem não se lembra de Robson Monteiro, JC, ele foi ganhador no show de calouros do programa Raul Gil, no ano 2001. E em 17 apresentações, por unanimidade, ele foi o vencedor. E Deus deu a ele a honra de gravar pela WA Music Brasil, a empresa que contratou ele para seguir uma carreira profissional. E sobre evento, haja vista, Robson Monteiro vai chegar aqui pela manhã, inclusive com a sua permissão, eu queria trazer ele aqui para que o povo venha ouvir Robson Monteiro ao vivo aqui, através do seu programa, se for permitido, sexta-feira, de sexta a 8, dia 11, dia do evento, vai chegar mais cedo. Se você permitir para ele vir aqui, para o povo conhecer, ou quem sabe falar ao vivo com ele. Mas assim, enfim, eu agradeço a você, e o evento está
está aí de vento e popa. Deus tem abençoado. E em nome de Jesus, dia 11 de outubro vai ser uma festa para a glória de Deus, abençoada. E com a presença do Todo-Poderoso, que é o nosso Deus, e dos amigos, dos irmãos, de todas as igrejas. Né? Nessa tarde também eu quero saudar todos os irmãos que estão nos ouvindo agora pela rádio, pelo seu programa. E que a bênção de Deus alcance todos eles. E agradecer a Deus e aos irmãos que têm também nos incentivado para que viesse concretizar esse evento. E também não esquecendo, haverá também algumas apresentações, dentre elas a banda Louvor e Adoração, né, na direção do nosso amigo Tonho Lessa. Também a revelação da música gospel, né, aqui em São Felipe. Jaqueline Costa também vai estar conosco, louvando a Deus. E o pregador da noite, que será o pastor da Igreja Rompendo Cadeias, pastor Juarez Moreira. Muito bem, a participação é aberta para o público? Como é que funciona a questão da participação do público no evento? A participação do público, JC, a entrada é franca, não vai se cobrar nada. Estamos fazendo um evento que é para o público, e um evento de uma magnitude até grande, para o dia, que é um dia de sexta-feira, mas a gente pensou de uma forma para poder abençoar não só os irmãos da igreja, como abençoar também toda a São Felipe, incluindo, faço o convite aqui a todos os sanfilipenses para que estejam lá conosco. Vai ser uma noite abençoada. Aqui em São Felipe, eu percebi muito bem que o povo, desde quando eu cheguei, que o povo aqui é um povo de fé, um povo que professa o nome do nosso Deus, não importando qual seja, se seja católico, se não seja, não se for evangélico ou não, mas é um povo de fé, um povo que honra da sua forma ao Deus que nós servimos também. E está todo mundo convidado aí para participar desse evento conosco, em nome de Jesus. É como o pastor sempre fala, a essência de tudo, né, está lá nele, né? Então tem realmente que nos direcionar e focar realmente na presença do nosso Cristo, né, Todo-Poderoso, porque é a questão da denominação de igreja, ou sei lá, o outro segmento, né, não tem essa influência toda dentro daquele foco principal que é Deus na nossa vida, né? São 13 horas e 44 minutos, 13h44. Recentemente eu estive participando de um evento aqui, né? Foi na abertura dos trabalhos aqui do Legislativo, segundo período. E o pastor também estava lá presente, e no momento ele fez o uso da palavra, trouxe alguns questionamentos importantíssimos, né? Principalmente na questão do contexto político, tem que ter essa participação. Ah, não, que política não se discute, porque religião não se discute. Discute sim, né? Tem que ter respeito pelo próximo, mas tem que ser discutido. Vamos supor, alguns temas importantes estão aí realmente sendo debatidos, a questão da intolerância, que é um tema realmente que tem que ser discutido. As pessoas têm que ter entendimento, né, da questão do respeito que tem que ter com o próximo. Cada um tem o direito, né, de escolher o caminho que ele quer seguir. E às vezes ainda tem muitos episódios que chocam também, né, pastor? Com certeza, JC. A Bíblia diz que Deus deu livre-arbítrio ao ser humano para ele decidir de que forma ele vai caminhar, de que forma ele vai seguir a sua vida. E nós não fazemos acepção de pessoas de forma nenhuma. É um dos pilares do nosso Deus também, é não fazer acepção de pessoas, até porque ele amou a todos. Quando ficou pendurado naquela cruz do Calvário ali, sofrendo, não sofreu somente por mim, não sofreu somente pelo evangelista Irã, não sofreu somente por você, mas por toda a humanidade, por aqueles que nós conhecemos e por aqueles também que a gente nem conhece. Esse foi o sacrifício de Jesus, e tem sim que haver um respeito. Nós temos esse respeito pela diversidade, pelas pessoas que não professam a mesma, vamos dizer assim, a mesma liturgia de cultuar a Deus, mas todos são respeitados, e pode ter certeza que falta de respeito nunca vai haver da nossa parte para com ninguém, seja ele religioso, seja ele opção em relação de sexualidade, cor, gênero, não importa. A nossa missão aqui é unir pessoas e não trazer desavenças. É como se construir menos muro, né? Cada dia que passa a gente vê as barreiras aí sendo
montar, dificultando aí muito essa questão. Tem que ter essa abertura. E quando tiver essa abertura começar a surgir, né? E aí vem os dilemas, né? Que a gente vê sempre essas discussões que nos preocupam, né? Quando pensa se unir, as pessoas querem se separar. Quer dizer, é complicada a situação, né? Sempre mudar a nossa mentalidade, fica difícil aí a gente chegar a um contexto. Outro tema também importante que eu estava observando o pastor lá. É, citando essa questão da oportunidade para a juventude, né? O jovem realmente precisa de oportunidade, né? Que seja no mercado de trabalho, na questão da opção, que seja através do esporte, né? Tem que dar, tem que ter um foco para dar um direcionamento a esse público, né? Porque ele está totalmente todo mundo perdido, na verdade, sem saber, ainda mais com os caras da tecnologia agora, né? Que é uma coisa realmente que assusta, né? A gente vê alguns psicanalistas citando aí, né? Que estamos formando a sociedade zumbi, né? Os meninos hoje, todo mundo preso na tecnologia, e aí o negócio realmente fica complicado. Como é que você vê esse contexto? Aqui em São Felipe, né? Que, de certa forma, tem algumas atividades para a juventude, mas está um pouco distante ainda da realidade que deveria ser, né, pastor? Com certeza, com certeza. São Felipe é uma cidade que tem uma quantidade boa de habitantes, e me parece que, eu não sei o que acontece, mas me parece que ficou-se um pouco esquecida no tempo em relação à política, política baiana, política nacional. É uma cidade que carece muito de empresas que venham querer somar com o município para trazer emprego para essa juventude. Juventude essa que tá concluindo o ensino médio e saem da cidade para buscar emprego fora da cidade. O êxodo está crescendo na cidade de São Felipe. E espero que os políticos, os que estão agora e os que vão entrar no ano de 2020, pensem com seus pares estaduais, seus pares federais, para poder trazer recursos para a cidade em forma de educação, cursos técnicos, que nós não temos. Temos um curso técnico de enfermagem, mas para onde vai esse povo todo aportar dentro daquele hospital? Não tem condição. Aqui nós temos uma agricultura que é forte, a plantação de ame, podia se trazer um curso técnico em agronomia, um curso técnico em agropecuária, podia trazer um curso técnico também em edificação, podia ser visto isso aí na base da forma política com os pares, principalmente nessa questão aí já entra o poder estadual, para trazer esses cursos e formar aqui em São Felipe uma escola técnica para formar essa juventude profissionais e deixar com que nessa profissão eles se desenvolvam aqui dentro do próprio município para gerar renda para o próprio município. Os jovens estão saindo e automaticamente estão levando a renda com eles também para os municípios onde eles estão indo trabalhar. Essa é a minha grande preocupação em relação aos jovens e a questão, como você falou, da questão de internet, informática, essas coisas. Os jovens estão. A chamada geração zumbi. Os jogos eletrônicos está complicado. Isso é a geração zumbi. As pessoas ficam o tempo todo com o celular na mão, esquece até de que tem família, que esquece que tem pai, que tem mãe, que tem filho. Tem música de se alimentar, viu? É isso aí. E a gente tem até trabalhado em cima disso em alguns estudos que a gente passa na igreja em relação a isso, que é para deixar a mente dos jovens mais saudáveis em relação. Não é descartar o uso, mas saber usar na hora certa e no momento correto. Eu participei de uma palestra tem uns 2 anos atrás, e inclusive um dos padres foi palestrante, ele citava, né, que tudo está na questão do descontrole, né? Se é o carro. É bom, mas se você usar ele de forma errada, é uma coisa que te prejudica, né? Você vai excesso de velocidade, pode prejudicar uma tragédia. O celular, a gente critica o celular, mas é bom, é importante, pode salvar uma vida? Pode. Mas a gente pode prejudicar, como nesse caso aí. Então a gente tem que ter realmente um controle. Se não souber medir realmente a dosagem certa da utilização daquilo ali, pode realmente comprometer. Inclusive a gente sempre retrata aqui na questão do próprio álcool, às vezes as pessoas aí. Se o cara tomar uma só, não vai fazer mal, mas se o cara for exagerar, como o pessoal vê aí, vai se tornar um alcoólatra, né? E vai comprometer todo o seu sistema. Então, com certeza, tudo tem que ter o controle. Se você não tiver o autocontrole, realmente as coisas ficam complicadas, né? 13:54, 13:54, e a gente bom tempo já chegou aqui ao finalzinho, né? O programa chegou um pouquinho. A gente marcou 13:00, chegou 13:30, diminuiu um pouquinho o tempo, né? Tudo bem. Mas vamos deixar o microfone à disposição de vocês, ficar alguém no Bordeaux e principalmente para intensificar o convite, né? Para dia 11, a população estar presente prestigiando esse grande evento aqui na cidade. Bento, muito obrigado.
houve atraso devido à chuva, né? Mas enfim. Faz parte também. Faz parte, né? E eu quero agradecer a você por sempre nos dar a oportunidade de falar um pouco desse Jesus, né? E outros temas também que foi citado aqui durante essa entrevista. E quero agradecer também, JC, a todas as pessoas que colaboraram para que esse evento viesse se concretizar, né? Agradecer a todos os patrocinadores, amigos, e continuamos na luta, né? Daqui para o dia 11 estamos juntos aí para a conclusão final desse evento. E reforçando o convite, dia 11 de outubro, a partir das 18 horas, na Igreja da Família Casa da Bênção, localizada na rua Augusto Moura, ali próximo à Casa de Lingote. Para quem não conhece Lingote, é onde tinha, ainda tem, né, a festa do jegue. Uhum. A terceira, segunda, terceira casa, logo após a terceira casa, tem a nossa igreja, a Igreja Casa da Bênção. Na direção do meu pastor, Jailson Fonseca, né, que é o nosso pai na fé, é o orientador das ovelhas, é o que cuida, que zela, e foi uma honra ter ele comigo aqui hoje. Eu convidei para vir participar, porque ele é meu pastor, né, a paz de Deus, ele é meu líder, eu devo respeito a ele, consideração, e nada melhor do que ele para falar um pouco sobre esse evento e também participar dessa entrevista. Muito obrigado, e que Deus em Cristo continue te abençoando, e todos os ouvintes da São Felipe FM, vocês são os nossos convidados especiais. Muito obrigado. Agradeço também a participação do pastor Jair aqui com a gente. Já é muito à sua disposição, pastor. Eu quero agradecer desde já, JC, a oportunidade que você nos concedeu, e dizer que para mim, mais uma vez, é um prazer estar aqui com você. Agora participando o entrevistador e o entrevistado. Quero agradecer muito. E dizer para você que nós viemos para essa cidade para somar. Nós não viemos para poder saquear, para poder fazer alguma coisa que venha denegrir a imagem das pessoas ou do próprio Deus que nós servimos. Mas nós viemos, pode ter certeza, para somar. E que o que depender do pastor Jailson, da Igreja Casa da Bênção, nós estamos dispostos a ajudar. Em nome de Jesus. Forte abraço. Deus continue te abençoando, meu irmão. Amém a nós todos. E vamos estar marcando posteriormente outras datas aí. A gente vai estar discutindo aí outros temas também, né? Como a gente falou, a questão da intolerância, que a gente resolveu abordar o tema, mas não adentrou também esse assunto com mais profundidade. Mas isso faz necessário para que as pessoas possam também estar refletindo essas temáticas e mudando um pouquinho os seus contextos, né? Em relação a esses assuntos. São 13 horas e 57 minutos. Agradecendo a todos que ligaram, que participaram desde cedo aqui na nossa programação. Um abraço a todos. E nós prometemos assim voltar amanhã, a partir do meio-dia, se assim o nosso Deus me permitir, com mais uma edição do JC Repórter, A Conexão com o Povo. Vem na sequência, Matheus Gonçalves, trazendo muito som, muita música legal na sua programação dinâmica. E eu já fui.